O furacão Isaac deixou nesta quarta-feira 500 mil pessoas sem energia elétrica nos Estados Unidos. O movimento lento mais poderoso do furacão de categoria 1 foi sentido ao longo da costa do Golfo. Os ventos lançaram águas que ameaçaram inundar cidades nos estados de Mississippi e Louisiana. Os ventos de até 120 km por hora levantaram ondas de quase 4 metros. Apesar dos estragos, o prefeito de Nova Orleans garantiu que o sistema de diques construídos é bom e está tendo o desempenho esperado para conter as ondas. Galhos de árvores e placas enchiam as ruas e a energia foi cortada em alguns pontos da cidade. As autoridades não relataram problemas de segurança. Apesar de não ser tão forte como o Katrina, as autoridades haviam alertado repetidamente para não subestimá-lo. Embora tenha alcançado a força de furacão apenas na terça-feira, o Isaac matou pelo menos 23 pessoas e causou inundações e danos significativos no Haiti e na República Dominicana.